Como é que tá Tucumã? Já choveu hoje de tarde. É agora, 6h34. Já tem uns 5 minutos já. Agora chuva de verdade, ó, chuva pra molhar mesmo o chão. Rapaz, vamos criar gado aqui no Pará, moço. Aqui que é o lugar, ó. Aí, ó, nosso Parazão abençoado, Tucumã. Chuva boa. Chuva pra molhar mesmo. Olha que maravilha. Já tem 12 minutos de chuva.